Será que uma pessoa ela pode furtar comida? Se a pessoa não tiver dinheiro para comprar, por exemplo, uma peça de picanha, ela pode simplesmente furtar este alimento? Aqui, vejam bem, eu não estou tratando da figura do furto famélico, que é aquele caso em que a pessoa furta um alimento para não morrer de fome. Nesse caso, desde que devidamente comprovado, nós estaremos diante de uma excludente de ilicitude do estado de necessidade. No caso em que conversaremos nesse vídeo, uma advogada furtou uma peça de picanha e teve a sua prisão preventiva decretada. Eu sou a Fernanda Gonçalves, advogada criminalista e professora de Direito Penal e de Processo Penal. E nesse vídeo eu quero conversar com vocês acerca de uma decisão do juiz de direito Diego Costa Pinto Dantas, da comarca de Natal, o estado do Rio Grande do Norte, que em uma audiência de custódia decretou a prisão preventiva de uma advogada que furtou cerca de R$ 1.000 em picanha de um supermercado. O fundamento da prisão foi pela garantia da ordem pública. Já tive a oportunidade de falar algumas vezes que a prisão ela é a exceção, sendo que a liberdade é a regra do nosso sistema. Para que uma pessoa fique presa durante o processo e, portanto, antes de uma sentença, é necessário que alguns requisitos sejam observados. Afinal, a prisão antes do julgamento final é exceção. Essa prisão que ocorre antes do julgamento final, ela é chamada de prisão cautelar. Em nosso ordenamento jurídico, nós temos duas espécies, a temporária e a preventiva. Aqui nós vamos tecer alguns comentários acerca da prisão preventiva. Essa prisão está prevista no artigo 312 do Código de Processo Penal, que determina: a prisão preventiva poderá ser decretada como garantia da ordem pública pela conveniência da instrução criminal ou para assegurar a aplicação da lei penal, quando houver prova da existência do crime e indícios suficientes de autoria. Dito isso, vamos analisar o caso concreto como de costume. Esse caso aconteceu no dia 23 de fevereiro de 2022. De acordo com o que consta nos autos, uma advogada foi presa porque ela havia furtado R$ 1.000 em picanha. Ocorre que no início deste mesmo mês, a mesma advogada já havia sido presa pelo mesmo crime, mas ela foi liberada mediante o pagamento de uma fiança. Essa advogada, ela gosta muito de picanha, né? Só não gosta de pagar. É muito interessante que antes de ser presa, essa mulher, ela já tinha passado por três lojas anteriormente da mesma rede varejista, mas não havia conseguido furtar. Enfim, na audiência de custódia, o magistrado considerou a reincidência do crime e a manteve devidamente presa, tendo em vista que a advogada tinha sido flagrada pelas câmeras de segurança subtraindo produtos do supermercado. E posteriormente, ela foi detida no estacionamento do estabelecimento, logo após tentar sair sem pagar pelos produtos. A prisão foi legal e, no entendimento do magistrado, estavam presentes os requisitos para a decretação da prisão preventiva. Como a furtadora é advogada, a OAB do Rio Grande do Norte foi comunicada da prisão e está acompanhando o caso e informou que a mulher está custodiada em local, abre aspas, condizente com a prerrogativa da advocacia. Embora a OAB sempre acompanha as prisões de advogados, aqui no caso ela não foi presa em decorrência da função. Essa advogada, ela foi presa porque estava furtando uma peça de picanha. Não tem nada a ver com o exercício da nossa nobre profissão da advocacia. Mas enfim, a OAB está acompanhando o caso.